E já aqui está connosco o Vítor Silva Costa, da Peça Imperatória. Olá, bem-vindo. Cá estamos outra vez, não é? Outra vez, 3 meses depois, sensivelmente. Foi mais ou menos, foi antes de estrearem. Nós estreámos a 14 de março. Verdade. Faz quase 3 meses. É verdade. E como é que correu? Já agora? Correu bem, correu muito bem e por isso é que estamos aqui. Estou aqui a falar convosco porque vamos repor no mesmo local. Também porque tivemos muito público e porque muitas pessoas não conseguiram ver. Mas porque este espetáculo também pede esta renovação e desde já vamos ter um elemento novo, que uma das atrizes não pode fazer o espetáculo, portanto a Marta Lapa vai substituir. Portanto, okay. À partida é logo diferente. Mas estamos muito, muito contentes. É no Liceu Camões, não é? Porque Liceu é um Camões. Belo sítio. Sim, nas Caves, nas Catacumbas de Liceu Camões. Simbolicamente terminamos o espetáculo lá dia 10 de junho, uhum. que é o dia de Portugal. Dia de Portugal, dia de Camões, portanto é também uma forma de homenagear, de homenagear, uhum. O teatro e Camões e Portugal de alguma forma. Portanto, estamos muito contentes, sim. Olha, e pelo que li da vossa peça, que eu ainda não fui ver, infelizmente, mas tenho de ir. Pois tens. Tenho de ir. Tens 5 dias, 4 dias. Exatamente. Eu já começas amanhã. Vocês falam muito do público como também uma personagem. Existe, sim, muita interação. De que forma, sim, é que vocês incluem o público na peça? O público está incluído a partir do momento em que entra, porque não há uma quarta parede, não há uma distanciação dos atores e do público. Uhum. Nós temos 3 espaços que percorremos com o público durante o espetáculo, uhum. E o espaço central da ação é uma mesa grande, muito grande, onde nós próprios estamos sentados, os atores, e onde o público se senta à mesa também, e onde nós interagimos, okay, diretamente com o público, e há este jogo de improvisação, de ação em tempo real que... Daí os espetáculos são todos diferentes, não é? Consoante, exatamente. O dia, nós fizemos 3 semanas de espetáculo em março, uhum. E todos os dias foi diferente. Há uma zona, nós temos regras, naturalmente, porque o espetáculo tem um texto e tem regras, sim, básicas, mas como essas regras estão muito definidas, há o espaço para improvisação, porque o público todos os dias também é diferente. Claro. Nós tivemos casa cheia muitas vezes, outros dias tivemos menos gente, também gerimos a nossa energia com a energia do público e a partir daí criamos o espetáculo e criamos aquilo que queremos dizer de alguma forma. Então, quem já foi ver pode voltar a ver também, não pode é? Voltar porque a ver vai ser completamente porque será diferente. Sempre diferente. Ou seja, a premissa é a mesma e o texto não muda muito. Há alterações agora? Há. Mas a premissa é a mesma, mas é diferente. Eu como ator deste espetáculo, todos os dias para mim é diferente. Portanto, para quem vai ver uma outra vez, também, claro, será diferente, certamente. Olha, e não sei se vocês chegaram a falar disso a última vez, imagino que sim. De que fala assim a peça? É um bocadinho falar de, okay, conflitos? Acho que sei que também existem reminiscências à infância ou recordações, sim, partilhadas. Sim. Nós falamos de muita coisa e ao mesmo tempo não aprofundamos nenhum tema, porque também é esse o objetivo. Nós, uhum, nós não procuramos respostas, nem damos respostas, procuramos um pensamento sobre o que estamos a dizer, nosso e de quem vai ver. A premissa básica, esta premissa de imperador, esta coisa de poder, de hierarquia, que, uhum, que é muito presente e é muito contemporânea naquilo que se está a passar. E que se nota bem numa mesa, não é? Tem uma mesa de jantar, exatamente, percebe-se quem é. Exatamente, há aquela velha máxima de quem está à cabeceira paga, sim, o jantar. Exatamente, ou, sim. Nesta relação também há este jogo de, uhum, duas figuras, que sou eu e o Pedro, neste caso, que se sentam habitualmente à cabeceira e que discutem sobre esta zona e este mundo capitalista, esta ideia subversiva de, uhum, de poder. Ok, então é como se fosse um jantar, vá, um jantar, conversa. Sim, as pessoas, de alguma forma, não abusando muito, mas as pessoas podem comer, podem beber durante o espetáculo, podem fumar, podem estar à vontade. A premissa é mesmo, as pessoas vão ter uma experiência teatral connosco, nós vamos partilhar aquilo que estivemos a fazer durante vários meses e que queremos dizer de alguma forma enquanto jovens criadores, uhum, vá, e as pessoas estão à vontade para se sentirem confortáveis a ver o que nós estamos a fazer. Ok, e é de 6 a 10 de junho, não é? Mantém-se o horário das 22 horas. Mantém-se o horário das 22 horas, sim. Agora fizemos ao domingo também, okay, porque é o dia 10 de junho, sim, e aproveitamos para fazer. Depois seguiremos em digressão para Elvas, dia 2 de setembro, no, ai, Festival Assalto. Boa. Vamos em fevereiro do próximo ano ao TAGV em Coimbra. Ai, que e Cartaz também está palavrado e Bruxelas também é possível. Uau! Portanto, é sempre bom sinal quando uma peça para várias terras. Exatamente. Olha, estávamos aqui a falar, para além do teatro, também já estás aí com o novo projeto em televisão, sim, não é? Sim, sim. Felizmente estou com a nova novela da SIC, uhum, e da SP, que estamos já em inícios de ensaios e testes de imagem e tudo mais. E que vai ser a mim, para mim pessoalmente, vai ser muito, muito diferente daquilo que foi a novela anterior. Vai ser um vilão. Não posso falar muito, não, mas vai muito mais ao encontro disso, desta figura de vilão e de. Não tanto de vilão,
na sua sim, estavas mais associada a uma personagem boa, não é? Sim, exatamente. E esta personagem, para além de ser completamente oposta, é muito polémica por causa dos princípios dela. Há várias características que ainda não posso falar muito sobre, porque está no segredo dos deuses. Exato. Mas vai ser muito, muito, muito interessante abordar esta personagem, que é mesmo... complicado. Ainda faltam uns minutos. Já estás a vestir a personagem. É um bocadinho isso. Sim. E o Espato Bravo, vais-te manter? Este foi o primeiro projeto que fizeste com ele? Já tens aí? Sim. O Espato Bravo, eu já tinha trabalhado com a companhia numa programação paralela, que é a programação de poesia, na Pensão Amor, que fazíamos todos os meses com o Mário Cesarini. Este foi o primeiro espetáculo que fiz com eles. Se tudo correr bem, farei mais. Ainda não há ainda uma programação definida. Mas o próximo espetáculo que farei será no Teatro da Trindade, no início do próximo ano. Portanto, este é o tempo de fazer este espetáculo com o Espato Bravo, deixar assentar, partilhar pelo país o espetáculo e depois seguir para outro projeto, para já sem o Espato Bravo, mas posteriormente. Okay. Boas férias no meio disso tudo. Espero que haja férias com a Carol. Obrigada, beijinhos. E amanhã eu e o Fábio estamos cá para receber a pintora Rita Salima, também os autores do livro Isto é Matemática, e ainda o Mike Light, por isso não percam. E pronto. Bye. Vai ser incrível amanhã, como sempre.